Amor versus paixão é o tema da aula de hoje. Queremos saber a sua opinião, qual a diferença que existe entre o amor e a paixão. Participe, tvuniversal.org ou facebook.com/escoladoamor. Vamos conhecer os nossos convidados de hoje e eu quero apresentá-los, o Pablo e a Luciana. Pablo, me fala uma coisa, como vocês se conheceram, como foi esse encontro, Luciana, e como está hoje o relacionamento? Nós nos conhecemos no trabalho, uhum. né? No ciclo de amizade, no ciclo de amizade, as pessoas, e eu conheci ela lá. E logo quando eu a vi, eu não acreditei que ela pudesse gostar de mim, eu me senti inferior uhum. olhando para ela, porque... À primeira vista, eu achei ela muito interessante, muito bonita. E como sempre, eu tinha esse complexo de inferioridade em relação às mulheres. Mas eu fiquei calado na minha, não me identifiquei, não deixei claro para ela que gostava dela. Pelo menos naquele momento. Uhum. Né? E aí o tempo passou, passou-se mais de um ano trabalhando junto. E a gente foi se aproximando. Então, eu percebi que ela deixou no ar que ela se interessou por mim. Aí foi quando eu cheguei. Então, você deu uma dica, Luciana, foi isso? Foi. Tive que dar um empurrãozinho, né? Você já tinha percebido que ele estava interessado? Da mesma maneira que ele pensava assim, que eu não poderia não me interessar, eu também achava que ele não ia se interessar por mim. Porque desde o começo a gente percebeu que a gente era muito diferente. Até hoje a gente é muito diferente. Então... Eu não via, assim, muita compatibilidade. Mas, na realidade, não era isso. É que a gente, como falando, né, de paixão, a gente meio que está acostumado sempre a se apaixonar e ficar procurando aquela alma gêmea, aquela pessoa que completa, que é extremamente igual. Quando, na realidade, não é bem assim. Uhum. Então, deixei umas dicas, né? Aí ele entendeu as dicas, aí daí a gente começou a conversar, começou a se conhecer melhor. E nessa dica você viu que ia dar certo? Vi, eu acreditei, porque eu analisei ele como pessoa. Então, como a gente já tinha assim, um tempo já se conhecendo, eu vi ele no trabalho, então eu percebi o caráter dele, o comportamento também com as outras pessoas, até com os familiares. Então, eu vi que valia a pena investir. Então, nós temos um casal que não se deixou levar por uma paixão, né? Bom, namoraram quanto tempo? Foi rápido. A gente, assim, entre namoro e noivado, foram 9 meses. Mas porque a gente já estava muito decidido. Inclusive, a gente começou a namorar aqui na Terapia do Amor. Foi. E nos casamos também na Terapia do Amor. Quer dizer que vocês vieram à terapia para aprender? Isso. Porque, assim, tanto eu quanto ele, a gente... Acho que todo mundo algum dia já se apaixonou na vida. Então, eu já tinha me apaixonado, já tinha sofrido também... Então, não estava, assim, não foi para arriscar, não foi mais uma tentativa. A gente já estava decidido mesmo a investir naquele relacionamento da maneira correta. Quer dizer que houve um relacionamento que deixou você frustrada? Sim, sim. É. Porque a paixão, você não pensa, você só, assim, coloca aquela pessoa como se fosse o objetivo da sua vida. Então, você vive em função daquilo. Uhum. Você não para pensar se aquela pessoa tem um bom caráter, se ela é comprometida, ou se você pode ter um futuro junto com aquela pessoa. Você só pensa naquilo. Coloca aquilo como se fosse, assim, o objetivo da vida. Só que chega uma hora também que aquilo cansa, né? Porque você vê que não é a falta daquela pessoa que vai fazer você feliz. Você errou também no passado, Pablo? Errei várias vezes. E não tem nada melhor do que viver uma história de amor para descobrir como é uma paixão. Né? Quando a gente vive uma história de amor, como eu estou vivendo com a Luciana, 9 anos, pouco mais do que 9 anos, a gente consegue entender o que é uma paixão. Uma paixão, eu diria que é um êxtase, é uma coisa que passa, é uma coisa que a gente investe, mas a gente não tem retorno. É como eu diria, estava até conversando com ela, a gente fica cego. Eu, no passado eu fiquei cego várias vezes, ela também me contando as histórias. Mas quando eu conheci a Luciana, é tão importante ela falar da terapia, que a terapia eu diria que é uma vacina. Eu diria que é uma orientação que muitos não têm. E nós tivemos. Por isso a gente se conheceu, a gente fez
essa aula presencial, né, essa terapia do amor. E graças a Deus hoje a gente tá bem. Quando vocês se casaram, veio a fase de adaptação, Luciana? Sim, é. Aí essa é a parte complicada, porque da mesma maneira a gente conseguiu passar por essa adaptação, porque a gente tinha um objetivo na cabeça, não, a gente se casou para ir até o fim, não, assim, o fim só a morte separa. Então, mas assim, nós tivemos problemas de adaptação, porque a gente é muito diferente. Por exemplo, ele é extremamente urbano e eu sou, detesto, assim, essa coisa de shopping, cidade, gente, carro. Então, já começa por aí. Então, um passeio, por exemplo. Ele quer ir para o shopping, eu quero ir para um parque. Então, e assim, veio também a parte, eu era muito independente, sempre, assim, fui criada aquela coisa assim, não, estuda, trabalha, vive sua vida. E ele já era aquela coisa assim, mais família, então eu era totalmente... assim, cuidar da minha própria vida, e ele já queria aquela coisa assim, família. Então a gente teve que se ajustar. Aí a gente vê a importância da continuidade do aprendizado, né? Vocês se prepararam para perceber se um era a pessoa ideal para o outro, para se decidir namorar e casar. Mas quando se casa é uma nova fase, onde as diferenças aparecem, diferenças que no namoro tudo bem, né? Na realidade, você começa a conhecer de verdade depois do casamento. Você pensa, eu pensava, ah, não, a gente se conhece muito bem. Só que quando casa, que você vai realmente ver que você não conhece. Então, você vai começar a descobrir coisas que você não via no namoro. Porque quando a gente namorava, tudo era perfeito. Eu lembro até hoje, uma conversa que a gente teve, que a gente falando sobre os defeitos, aí eu falava para ele, ah, mas eu sou cheia de defeitos. Aí ele também, não, eu também sou cheia de defeitos. No namoro é assim, só que a gente ficava, né? Assim, não, imagina, você não tem defeito, você é perfeito. Depois do casamento, a perfeição foi desmascarada. Ah, eu acho que cabe bem aqui aquela historinha do banco da praça, do casal no banco da praça. Outro dia nós falávamos na terapia do amor a respeito dessa historinha, porque... os dois, quando namoravam, eles estavam sentados no banco da praça, os dois juntinhos, pareciam, os dois pareciam um só, né? De tão grudados que eles estavam. E aí a lua se escondeu atrás da nuvem. E ela então diz, oh, meu amor, a lua se escondeu. E ele, bem romântico, bem nessa colocação que a Luciana disse, fala assim, não, é porque ela... está com ciúmes de você, falando da lua, né? E depois de alguns anos de casado, os dois voltaram no mesmo banquinho, na mesma praça. Só que um sentado numa ponta e o outro sentado na outra. E aí nenhum tinha um assunto com o outro, nenhum falava com o outro. E dali a pouco aconteceu a mesma coisa, a lua se escondeu atrás da nuvem e ela... olha lá, a lua se escondeu atrás da nuvem para puxar conversa com ele. Ele logo disse assim, não está vendo você que vai chover, sua besta? Quer dizer, no namoro é aquele negócio, tal, né? Depois que se casa, aí vem a realidade. Mas esse não é exemplo de um dos nossos alunos, não. Esse foi reprovado no teste. Depois do casamento veio a fase de adaptação. Quais foram, assim, os pontos mais críticos da relação, Luciana? Mais crítico, realmente, nessa parte de... eu não era muito, como é que eu posso dizer, muito submissa. Na minha cabeça eu era, mas a minha submissão era um conceito muito diferente. Eu achava que ser submissa era só concordar com algumas coisas que ele falasse, mas assim... se eu não concordasse muito também, eu poderia fazer o que eu achava que era o certo. A gente tem um tema sobre submissão vindo por aí. Nos próximos dias, vocês vão acompanhar. E vamos enfatizar a respeito disso, que acaba sendo um problema sério dentro dos relacionamentos. E essa insubmissão era grande, Pablo? Era muito grande. Eu acredito que devido ela ter... vivido muito tempo sem o pai, ela perdeu o pai cedo, então ela já aprendeu a ser uma mulher moderna, independente. E para a mulher ser submissa, há um grande desafio. Quem dirá para uma mulher nova
e muito independente, né? Não é, o problema não era a independência, o problema é que eu não sabia ser independente e ser uma esposa, conciliar. Né? Então, eu era, na realidade, não era independente, eu era feminista, de certa forma. E aí vieram os conflitos. Porque assim, ele não sabia como, um não sabia lidar com o outro. Então, de certa maneira, ele queria me trancar. Eu me sentia um cachorrinho preso na coleira. Então, eu queria, sabe, assim, sair, fazer o que eu precisava, trabalhar, resolver. Não queria ficar dependendo da opinião dele. Eu achava, de certa maneira, que isso era... Ah, não, para que eu vou preocupar? Ele já tem tanta coisa na cabeça. Só que ele queria participar de tudo. E eu... querendo privar ele das participações. Então, aí começavam os conflitos. Entendi. E como foi que vocês se acertaram, se ajustaram? Essa aula, né, que a gente comentou no começo, também ela nos ensina a lidar com essa situação, tanto antes como durante, né, o casamento. E isso eu acredito que foi a peça fundamental para a gente se achar. Teve um momento que ela teve que fazer um sacrifício, deixar o trabalho, porque senão nós não iríamos nos conhecer. Eu trabalhava muito, ela trabalhava à noite, faculdade, então era um casal novo, pessoas novas, vivendo agora, e que não tinha tempo para se conhecer. Então teve que haver, tanto da minha parte quanto da dela, esse sacrifício. O que mudou nele, Luciana? Ele começou a... em querer me entender um pouco mais, entender que eu não era daquela maneira porque eu queria ser, mas porque eu aprendi a ser daquela forma. Então, eu assim, tive que aprender a resolver tudo sozinha, aí eu não tinha de quem esperar. Então, ele começou a entender, e eu comecei a entender o lado dele também, que ele era muito família, muito assim... Então, a gente começou a fazer as concessões, né? A gente começou a entrar ali num acordo porque... E a gente também lembrando do que a gente aprendia na terapia do amor, que amor não é só um sentimento, aquela coisa, porque assim, aquela euforia do começo, uma hora ela, né, porque você já está ali, já casou, então uma hora vai acalmando os ânimos, né? Então a gente começou a entender que o amor não era aquilo, que amor era essa parte que estava vindo, que era o sacrifício, que era um ceder em favor do outro. Daí a gente começou a... Hoje ela é submissa, Pablo? Hoje ela é muito submissa. Eu acredito que tudo isso que ela falou é importante. E é difícil para a mulher. A mulher, ela ser submissa, ela se entregar, ela concordar, é difícil. Então, ela teve que vencer essas barreiras para a gente poder ser feliz. Mas você não se aproveita disso, não, né? Não, não. Não muito. Hoje estão bem. Sim, estamos bem. Quer dizer, e tudo começou através dessa busca, desse conselho, dessa orientação na terapia do amor. O convite que eu faço a todos, eu quero agradecer a Luciana, o Pablo, que vieram aqui à aula de hoje, ajudar os nossos alunos, transmitir a sua experiência.